Porque Deus, em suas infinitas perfeições, inventou uma chapada e nela colocou todos os seus 6 dedos e o 7º ele descansou. Porque aqui colocou seu povo crédulo, que acredita em tantas formas o divino, e nos permitiu sobre a chapada o olhar profano, os que por aqui desembarcam em busca de purificação. Deserdados das grandes cidades, gente em busca de sossego. Porque aqui ele inventou de se dizer presente. Inventou de criar uma estufa onde se caminha, pensa, compõe. Onde se busca, se acha, se perde. Um lugar onde se consagra, onde água, terra e verde formam a santíssima trindade da comunhão entre os elementos. Pontos de fuga, de luz, pontos que marcam com pedrinhas o início de novas jornadas. Porque aqui é o começo de um grande e novo caminho. Uma bifurcação de muitas parcerias. Que começa na improvável parceria entre os homens e o seu Criador. Embora se chame Alto Paraíso, a cidade, que é uma espécie de capital da Chapada dos Veadeiros, já foi vista como um grande purgatório. Está localizada em uma região que foi chamada durante muito tempo de Corredor da Miséria, no nordeste de Goiás, a 230 quilômetros de Brasília. O município ocupa uma área de 2.429 quilômetros quadrados e é considerada uma das mais antigas formações geológicas do mundo, com cerca de 1 bilhão e 600 mil anos. Os primeiros habitantes da região de Alto Paraíso foram os índios goiáses, e os primeiros registros de colonização datam de 1750, com a chegada de 3 famílias que trouxeram gado e café. A partir do final dos contestadores anos 70, começou a receber alternativos. E a partir do final dos anos 80, começou a receber os místicos e esotéricos que hoje fazem a boa fama da cidade correr o mundo. Muitos desses espiritualistas acreditam que Alto Paraíso representa o chakra cardíaco do planeta. Um poderoso centro energético onde estaria o coração da Terra. Pessoal, como é que você vai parar aqui nesse visual paradisíaco? Isso já tem algum tempo, né? Na década de 70 a gente tinha muitas histórias de comunidade, sociedade alternativa, todas essas coisas. Aí nós combinamos, tem um encontro de comunidades que nós já realizamos já uns 20 anos, isso, ou mais até. E nós combinamos de reunir todas as comunidades para cá, para o Planalto Central. E aí eu vim, e aí e até hoje. Que tipo de influência um lugar como esse exerce sobre o teu trabalho? É o silêncio, né? A gente busca muito o silêncio dentro da música. A música do silêncio. É fabuloso morar num lugar onde que você ainda... O seu vizinho mais próximo é a raposa, é o lobo, são os veadinhos, né? É. Acho... Essa é a grande influência, né? Comum reunião de história, esoterismo e preocupação ambiental, aqui foi criado em 1961 o Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros, que hoje tem apenas 65 mil hectares, o que é pouco, se considerarmos que foi criado com 625 mil hectares.
de certa forma, foi o interesse ecológico pela região que, em meados dos anos 90, atraiu para cá uma das maiores ONGs do planeta, a WWF, responsável pelo projeto Veadeiros. O projeto Veadeiros ele é um conceito do WWF chamado Projeto Integrado de Conservação e Desenvolvimento. E esse projeto está aqui por causa de uma proposta do Estado de Goiás em criar uma reserva de biosfera do programa Homem e a Biosfera da Unesco. Esse conceito, Projeto Integrado de Conservação e Desenvolvimento, ele é a missão do WWF e ele significa promover a conservação da natureza, mas também promover o desenvolvimento econômico e social. Então é compatibilizar as duas coisas, desenvolvimento econômico, que a gente chama hoje de desenvolvimento sustentável, e conservação da natureza. Você tem que definir a área, porque o que você pode fazer numa RVP é só ecoturismo. Certo. E só ecoturismo. E só ecoturismo. Hoje é só. Naquela época, aqui nem estrada tinha. Era a única coisa que detonava a região era o fogo, né? Mas o fogo naquela época tinha um manejo terra razoável, né? Então ela era bem preservada. Bem preservada também a flora e a fauna nos domínios do Ângelo. Mas nem sempre a fauna local é amistosa. A siriema, ave típica da região, bota Zé do Carmo, nosso nem tão valente operador de áudio, para correr. Quando a gente chegou aqui, existia uma pressão muito grande para que não ficasse. As pessoas daqui não aceitavam as pessoas de fora. E é uma área que existe muito minério, né? Aqui em toda a região tem muito minério. Que hoje já não é tão explorado. Não é, mas pode vir a ser no futuro, né? Porque aqui é riquíssimo. Falando de exploração de cristal, que durante muito tempo teve aqui, né? Hoje o cristal não tem mais preço, né? Parou, né? Certo. E tem o turismo que ninguém mais interessa pro cristal. Certo. Mas foi por isso que a gente fez a RPPN. Entendi. Porque eu sozinho não tinha voz grossa. Certo. Então eu tinha que ter um apoio de alguém, né? Pra segurar a área. Queria dar uma guinada na minha vida, nas minhas coisas, que levava uma vida meio confusa de estudo, de publicidade. Adoro comunicação, mas já tinha passado aquela fase de aprender, de que tudo é maravilhoso, e aí vai ficando meio chato. E eu acabei, sabe, não me distanciei, eu continuo repórter fotográfico, continuo, né? Só que conta a pressão. A ideia era ajudar comunidades mais distantes, né? E na época o Nordeste Goiano ainda considerado o corredor da miséria, né? E com o ecoturismo de 10 anos para cá, está mudando esse quadro de miséria, né? Eu boto muita fé e acredito que o ecoturismo é isso. Você traz um público e você já tem aí o produto, que é a exuberância da natureza. O
O ecoturismo, em que o fotógrafo João Fernandes tanto acredita, é hoje quem mais absorve mão de obra na região da Chapada. É através dele que ex-garimpeiros como Paulo conseguem ganhar algum dinheiro para se manter. Bom, gente, essa daqui é o condobá, né, tá? Ela é uma planta que a gente usa ela como um combustível, tá? Esse, que ela dá um óleo aqui, tá? Que o pessoal usa até como repelente. O pessoal da região, né, que não tinha pele muito, tinha pele sensível, né, não tinha. Aí ela usava o óleo dela como repelente, passava assim, não tinha pele. Por isso que a gente não recomenda nem todos os turistas que vêm aqui na Chapada da gente passar ele, porque de repente pode manchar a pele, dar um câncer, né, qualquer coisa. Mas a gente não, a gente usava, né? O nosso grande produto, que eu acho que assim, é o que é o mais visível, que é a questão do ecoturismo, que são os condutores de visitantes. A gente teve sucesso aqui nessa atividade em parceria com o IBAMA e parceria com a Associação dos Condutores Visitantes, em transformar o minerador e o agricultor sem atividade em condutor de visitante, em agente até de educação ambiental e proteção, que é a Associação dos Condutores Visitantes lá no São Jorge, chamada, conhecida aqui como ACVCV. Dá para falar no trabalho da Associação dos Condutores de São Jorge e nem da história da Chapada dos Veadeiros sem mencionar Luiz José do Rego da Cunha Lima, cujo pomposo nome é pouco conhecido na região. Mas se o forasteiro mencionar o apelido Lula, é difícil alguém por essas paragens não saber de quem se trata. Dentre os que chegaram aqui, os migrantes, né, tirando... É, alguns mateiros, né, uns batedores nativos, que já eram guias, né? É, eu tive a feliz oportunidade de ser o primeiro, dos primeiros, talvez o primeiro, a receber visitantes e conduzir os visitantes em pesquisas, em passeio, até mesmo antes do surgimento do turismo. De visitas desordenadas e visitas feitas às soltas, com um acampamento no interior do Parque Nacional, acarretando lixos, acarretando degradação, corte de madeira, fogo dentro do parque. O parque foi fechado um ano, resolveu-se criar uma equipe de guias, patrocinado pelo IBAMA e pela Funatura, isso no ano de 91. Em novembro de 91, no término do curso, já foi formada a associação. Naquela época nós éramos por volta de 30 e poucos guias. A associação ela surgiu em função disso, né? Num esforço de ordenamento às visitas ao Parque Nacional. Mas ela, a meu ver, surgiu sobretudo no sentido de estabelecer uma relação de integração entre a unidade de conservação, o Parque Nacional, e a Vila de São Jorge, principalmente. Entre cimos nublado, uma solidão selvagem. Para mim, a Chapada ela caracteriza e corresponde muito à recorrência permanente da solidão no Planalto Central. Grandes áreas extensas, vastas, a perder de vista e sem nada, sem ninguém. Essa é a Chapada dos Veadeiros.
Apesar de todas as iniciativas capitaneadas pela WWF na região da Chapada dos Veadeiros, nem tudo o que a ONG sugeriu deu certo, e algumas de suas ações também são alvo de críticas. Bom, o motivo desse trabalho é que foi solicitado um diagnóstico, porque perceberam que estava tendo dificuldade no processo de associação da comunidade, no desenvolvimento de projetos, estava acontecendo falhas, então foi solicitado um diagnóstico e junto com isso uma elaboração de um plano de apoio futuro. Então é isso que nós estamos fazendo, o que vocês estão vendo hoje é o encerramento, nós estamos elaborando justamente esse plano de apoio de continuação desses processos associativos aqui nessa comunidade. A falha central que apareceu em tudo foi a comunicação. Comunicação falha, coisas desenvolvidas em grupos fechados, sem conseguir atingir uma parcela maior da comunicação, projetos feitos de cima para baixo, poucas pessoas participando realmente na construção disso, nem vendo muito bem qual a necessidade do lugar, trazendo coisas de fora para dentro do lugar. Se a gente começar com o que eles já sabem e na sequência ir incluindo, aumentando essa capacidade, você envolve as pessoas. Elas já sabem fazer, elas se sentem mais... a autoestima melhora, entendeu? Porque aqui não, o pessoal que vem de fora vem com aquela coisa, não, é tudo gente da roça, não sei o que, não sabe nada. Como não sabe nada, gente? O que é pior, todo mundo agora vai criar peixe. Então a gente vai capacitar os moradores do moinho para criar peixe, tem que fazer o curso, a alfabetização deles é baixa, eles vão ter muita dificuldade nesse curso de capacitação, ao passo que eles já têm uma tecnologia própria, saudável, sabe? Ecológica. Eles são mais ecológicos que nós até certo ponto. Olha, aqui no moinho, em primeiro lugar, eu planto de tudo um pouco. Planto ervas, faço horta, planto arroz, planto feijão, milho, banana, cana. De tudo eu planto. Só não planto que é arroz e trigo. Amor, moinho, já ao longo desses 4 anos, definiu uma porção de coisas. A primeira coisa que a gente definiu foi a casa de farinha e o engenho de cana. Porque é coisa que o pessoal já faz, já sabe fazer e faz bem. Então, uma dona Flor, por exemplo, se ela ralar, ela já ralou agora ela rala no ralo, né? Mas antigamente ela ralava em tronco de angico. Imagina você ralar mandioca num tronco de uma árvore de angico. Então, o tempo que ela tinha para fazer isso, ela fazia a farinha da casa dela. Se a gente tem um motorzinho, ela vai fazer 10 vezes mais farinha no mesmo tempo e vai ter um excedente para o retorno financeiro. Respeito muito a natureza, que é o que nós todos devemos fazer, respeitar a natureza, amar a natureza, porque dela é que cria tudo. Você acha que está faltando isso hoje em dia? Ah, e falta, porque como que queima tudo aí? Né? Sim. Eles põem fogo no cerrado, o cerrado é de farmácia. Atualmente, as duas parceiras são a Ashlo, que é uma parceira natural, porque a Ashlo nasceu no moinho. A Ashlo, nós começamos a fazer Ashlo aqui no moinho, eu e o Peter. Depois é que a gente foi pro alto para ampliar mais a coisa. Em extrativismo, a gente desenvolveu várias capacitações, por exemplo, para o artesanato.
né, porque a questão de agregar valor ao extrativismo é muito importante. Então a gente fez oficinas de artesanato para capacitar a população em produzir arranjos, objetos de decoração com as matérias-primas do cerrado. A casca de jatobá nós fazemos arranjo. O fruto nós fazemos geleia, jatobá, que também tem um cheiro biscoito, forte, fortíssimo. Típico, né? Biscoito é típico. É, licor, né? Certo. Esse é o licor de jatobá. Muito bem. Yes, no, no, the first comments here. Well. E que tem na sua mão? Guilherme, para Simone, agora. Maria é professora em Alto Paraíso e de manhã ela nos ajuda a cozinhar. Ela é a ex-aluna. Oi, Maria. E é professora, tem curso de magistério. Obrigado. E nos ajuda porque nós estamos cheios de serviço quando damos conta. Maria, você estudou aqui? Estudei aqui. Oi. Em que período você estudou aqui? 85. De 82 até 86. E aprendeu muita coisa aqui. Olá, gente. Pois é, aqui não é um lugar onde europeus ensinam Esperanto ao caboclo goiano, mas aqui é um lugar onde esperantistas querem participar nos trabalhos básicos da humanidade, que é erradicar a violência, analfabetismo e também fazer algo para esse mundo seja um pouco melhor. Lá no mundo expansando a carreira, me meto a soar, rolando pela vela no mundo. Oh, caduque, tem um prazo. O mundo é grande e belo, nós somos as crianças de um mundo belo. Explica pra gente exatamente o que é a Cidade da Fraternidade. Ó, a Cidade da Fraternidade ela é uma obra filantrópica sem fim lucrativo. Agora, o objetivo dela, principal, é amparar a criança. Estamos lá comigo. Só que essa criança, ela pode ser sem pai, sem mãe, né, que a gente ampara. Aí, se ela sem pai, sem mãe, a gente adota o nosso nome. E tem as crianças que vêm para estudar, que são um trabalho maior, né, que tem um maior volume de criança, né, nesse sentido. Que também, quando eles vão para a nossa casa, é como se fosse nosso filho. Ele fica aqui de segunda a sexta, então esse sistema, cada lar, pega um, dois ou três, o tanto que puder. Tem o setor de produção econômica, né? E tem o setor de produção social só, né? Igual, por exemplo, a indústria de açúcar mascavo, a piscicultura, a maçonaria, tem a pecuária, a leiteira, né? Tem a máquina de arroz.
Tem o reflorestamento, que é a empresa que mexe com o eucalipto, né? Que a gente vende, o eucalipto é nosso também, né? Então, esse é um setor de produção. Certo. Aí esse setor de produção tem tratores, tem caminhões, né? Então, esses setores estão todos terceirizados, né? E as pessoas trabalham nele, trabalham, produzem e dão uma porcentagem para a cidade. E com essa porcentagem que a gente toca o social. Que são que é a escola, escola e amparo das crianças. Amparo das crianças. Né? Aleluia. Um exemplo típico de parceria, como é feito esse transporte escolar? Quem é que financia esse transporte escolar para o Instituto Humberto de Campos? É o seguinte, é uma parceria, né? Por exemplo, o micro-ônibus, que é a condução, é nossa, da instituição. Certo. O motorista é uma empresa nossa que mexe com reforçamento. Paga o motorista. A pertence à cidade fraternidade. Ela que paga o motorista. O combustível é pago pela prefeitura. Certo. Prefeitura de Alto Paraíso. E a manutenção do veículo é pago pelo Estado do Goiás. Quer dizer, várias coisas que acontecem aqui na cidade de fraternidade, a parceria é... Parceria. Aí um exemplo pequeno do... E várias outras coisas que dentro acontecem assim. Exatamente. Então esse é um trabalho feito em parceria. Na terra do terceiro milênio, Deus desfolha a bandeira e a paisagem especial se inicia. Impactante, surreal, só magia que o Planalto Central anuncia. Porque Deus criou esse visual em 6 dias e no sétimo não descansou. Porque aqui, enquanto a utopia não se completar, o trabalho dele não acabou. Because the sky is blue, it makes me cry. Because the sky.